Fala galera, beleza? Galera, bem-vindo ao canal. Meu nome é Luiz. Hoje eu quero mostrar para vocês, galera, essa base aqui Fabrimar. E eu vou colocar um acabamento aqui da marca Fanny, mas ela é bem parecida com Deca, entendeu? Então eu vou transferir essa base aqui, vou fazer um encaixe aqui para Fabrimar. Vou fazer não, vou colocar um adaptador. Então galera, o adaptador é esse aqui, adaptador Deca. Aí você bota na base para Fabrimar e aí você consegue transferir para Deca ou essa marca aqui que é bem similar à Deca. Deixa eu ver se aparece aqui. Só tem a marca aqui, ó. Aqui, ó. Fanny, beleza galera? É bem parecida com Deca. Então galera, tirei da embalagem, vou colocar nessa posição aqui, ó, e vou enroscar. Até ela parar de enroscar. Aqui vem com alicate. Meto para papagaio, encaixa aqui, ó. Eu coloquei fita assim, galera, para não estragar o material. É o acabamento, beleza? E eu vou colocar. Então vou colocar a base. Sempre colocar a base. Aqui no caso eu vou botar o nome para baixo. Para quem tiver aqui embaixo ver o nome. Essa peça aqui, galera, você vai colocar ela assim. Assim. Beleza? Um batentezinho para o canto. Vai roscar até encostar na base. Então aqui galera, eu vou regular de acordo aqui com o rejunte para saber que ele está no nível. Aí galera, essa parte aqui, ó, que eu vou apertar, por isso que eu coloquei fita aqui no cabo. E aí galera, vou colocar aqui essa posição pé. E aqui tem um parafusinho, deixa eu ver se consigo mostrar. Parafusinho L aqui, ó. Você vem aqui, encaixa, chave L, já vem no junto com o acabamento e você aperta só o suficiente. Pronto. Beleza galera? Uma dica rápida aí de como colocar acabamento na base para Fabrimar, acabamento Deca. É isso aí galera. Gostou do vídeo? Deixe seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo, galera. Deus abençoe.